E aí, galerinha, tudo bem com vocês? Iniciando mais um vídeo aqui no bairro Araguaia. Agora já vai dar 7 horas da noite, tá faltando 20 minutos para as 7 horas da noite. Essa rua aqui, direto, é Rua Guido Mutran. É a Rua Guido Mutran. Essa rua aí que passou essa van é a Avenida das Torres. E a outra rua do outro lado é a Avenida Bela Vista. É todas as duas avenidas aqui, vai dar lá na BR-230. Então é isso aí, pessoal. Muito buraco. Olha aí a vala aí em céu aberto. Olha só o tanto de buraco. Aqui é um lugar assim meio esquecido, né? Apesar que já se desenvolveu bem. Mas esse aqui era para estar melhor, porque alguns anos atrás a Vale do Rio Doce liberou milhões para asfaltar essa rua aqui do bairro Araguaia, né? E eu acho que teve uso indevido, foi bloqueado o dinheiro aí. Aí depois, quando assumiu a outra gestão, eu acho que foi usado o dinheiro, acho que não foi só aqui, usaram nas outras ruas dos outros bairros também, eu acho, né? Pois é, essa rua Pará, né, que nós passamos agora aí, a outra rua ali é a Rua Araguaia, aí em seguida tem a Rua Canaã e a outra é a Rua Carajás. Eu não vou ficar contando as ruas aqui, que é muitas ruas, né? A gente tem que ficar prestando bastante atenção em cabo elétrico, que aqui tem muita torre. E agora já vai dar 7 horas da noite, né? Já faltando 15 minutos para 7 horas da noite. Na edição eu vou clarear mais para não ficar muito escuro para vocês verem. Pessoal, você quer ajudar o canal? Você pode ajudar o canal dando a sua contribuição, se inscrevendo no canal e dando seu like. É um módulo que você tem para todo mundo contribuir com o canal, se inscrevendo e dando seu like. A intenção desses vídeos é de ele servir como registro, né? Vai ser um registro do desenvolvimento dos bairros. Então, aonde eu passar, vou tentar deixar registrado aqui em vídeo, né? Pode servir até como documento para alguma coisa em vídeo. Então, vou deixar tudo registrado. Esse ferro velho aqui, eu não sei se era um que tinha anos atrás, lá na BR-230, ali na Transamazônica, é o ferro velho Coringão, que fica aqui no final do bairro Araguaia. Então é isso aí, pessoal. Vou estar fazendo um vídeo lá na Coca-Cola também, que é aqui do lado já, né? Não sei se lá é Santa Luzia que chama, tem dois nomes, mas eu conheço como Coca-Cola. Então é isso aí. Agora já são 7 horas da noite, vai dar 7 horas, faltando 10 minutos. Hoje é dia 2/2 de 2022. Pessoal, quer contribuir com o canal? Se inscreva no canal se você estiver gostando do vídeo. A maneira que você tem para contribuir é se inscrevendo no canal, deixando seu like aí. Pode fazer seu comentário. Aqui nós estamos já chegando aqui na Avenida das Torres, né? Primeiro é a Avenida Bela Vista, depois do outro lado é a Avenida das Torres. Onde tem aquelas valas céu aberto, ali tem um viaduto ali do lado direito, né? Tem um viaduto que foi construído e tem a passarela ali do lado esquerdo, né? Eu acho que essa passarela aí devia ser um viaduto também. Que é perigoso a pessoa passar aí de pé, assim é meio fechado, né? Então, se tivesse feito outro viaduto, tinha ficado mais viável. Tá aí, pessoal. Fique todos com Deus e até o próximo vídeo.